Bem-vindos ao show de mágica do Mr. Plim. Que entre a máquina da bicharada. Plim, agora aperte o botão. Tcharam! Oh! Vou te dar agora o animal desta cartola. Abracadabra, pé de cabra, baba de touro e pena de louro. Desta cartola tirar eu vou o animal que a máquina mostrou. Tcharam! A mágica deu errado. Hã? Errado? A mágica deu errado? O animal tem um erro. Tem um erro? O animal tem um erro? Mas qual é o erro? Refaço a mágica! Abracadabra, pé de cabra, rabo de rato e unha de gato. Desta cartola será tirado o animal que foi mostrado. Tcharam! Deu errado de novo. Hã? Deu errado? A mágica errada de novo? Olha ali, tem outro erro. Outro erro? O animal tem outro erro? Mas o que saiu errado? Tentarei de novo! Abracadabra, pé de cabra, bafo de leão, pluma de pavão, gosma de polvo, meleca de corvo, baba de touro, pena de louro, bico de pato, rabo de rato, unha de gato e de lagarto, pum de gambá! Esse animal desta cartola vou tirar! Tcharam! Agora tá certo? Tá certíssimo!